Agora deu certo, agora eu consegui renovar. Agora conseguiu? Consegui, Deixa quem? eu ver. Vou verificar aqui tudo rapidinho, tá? Tá. Ele já veio aqui, tá? Ele só foi renovar o passaporte. É. Ah, tá. Só abrir o ticket pra mim, por gentileza, então. Ele pede Gabriel, vou ter que estar recolhendo. Vou verificar seu veículo. Pode tirar, pode tirar. Já verifiquei o veículo. Se o senhor quiser passar seu passaporte antigo. O antigo ou o novo? Descarte. O antigo, a gente faz o descarte. Tá, é o do 24 do 8, né? Sim. Aí, ó, vê se é esse daí. É, esse aqui mesmo. Só aguardar a verificação da aluna e isso vai ser liberado. Hoje eu acordei que eu vi que tava ia vencer hoje. Eu falei, caralho. Certinho. Porra. Fechou? Fechou. Obrigado. Bom serviço aí. Valeu. Voltamos para Detroit.